os órgãos ambientais, eu não vou te ver, né? Mesmo que eu moro particular, mas é uma coisa que não pega não, né, não pega não. Mais fácil, mais fácil. Olha as perninhas. Pega aí, tu tá. Eu tô filmando e tô me ensinando. Ó, tá filmando. É. Mergulha, vai, tá filmando. Calma, calma. Papai tá com você. Esse carro não encheu, não. Aqui é o meu, cara. Deixa aqui, amor. Aperta assim, enche, por favor. Vai! Aqui é o meu. Alô, o seu. Peraí. Aqui é o meu. Aqui, ó. Agora ela quer, né? Sarinha! Sarinha! Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.